Bom dia, amigos. Bom final de semana para todos. Muita paz. Estamos aqui em Apocalipse 12:15. E tocou o sétimo anjo a sua trombeta. E houve no céu grandes vozes que diziam: os reinos do mundo vieram a ser de nosso Senhor e do seu Cristo, e ele reinará para todo sempre. E os 24 anciãos que estão assentados em seus tronos diante de Deus, prostaram-se sobre os seus rostos e adoraram a Deus, dizendo: graças te damos, Senhor, Deus Todo-Poderoso, que és e que eras e o que hás de vir, que tornaste o teu grande poder e reinaste. Iraram-se as nações, e veio a tua ira, e o tempo dos mortos, para que sejam julgados, e o tempo de dares o galardão aos profetas, teus servos, e aos santos, e aos que temem o teu nome, a pequenos e a grandes, e o tempo de destruíres os que destroem a terra. E abriu-se no céu o templo de Deus, e a arca do seu concerto foi vista no seu templo, e houve relâmpagos, e vozes, e trovões, e terremotos, e grande saraiva. Então é isso, amigos. Estamos aguardando, né? Tudo isso na volta de nosso Senhor, né? Ao toque da sétima trombeta, para que todas as coisas entrem em ordem, né? Aqueles que tiverem que ser julgados, tudo Jesus colocará na sua ordem. Creiam nisso. Oremos e vigiemos a todo tempo, para que sejamos dignos de seguir com Ele para o seu reino. Creiam nisso.